Bom dia, pessoal! Hoje, 8 de setembro de 2017, nosso dia depois do Dia da Independência. Graças a Deus, né? O Senhor tem nos dado paz, saúde, tá um dia lindo, maravilhoso, né? E eu estou aqui mostrando pra vocês o meu pallet. Oi! Oi! Eu não tô bonita pra aparecer, mas o que importa é minhas plantinhas aparecerem. Então, pessoal, eu quero falar dessa mudança, né, de temperatura que existe do final de agosto para o início de setembro, né? É um tempo seco, inclusive aqui em casa está todo mundo meio, né, cheio de alergias. Os meninos estão acometidos de alergia, mas está tudo bem. Graças a Deus, o Senhor é maravilhoso conosco, né? Então, as plantas também passam por esse mesmo processo. Elas não têm alergia, mas elas sofrem, né? Porque de repente muda o clima. Elas estavam acostumadas com a temperatura amena, todas verdinhas, lindas. E de repente vem aquele sol escaldante e elas dão aquele choque, sofrem aquele choque de temperatura. Eu tive que mudar, inclusive, no meu pallet, que está virado pro poente, né? Eu tive que mudar. Coloquei essa mamilária, esse cacto mamilária aqui, no lugar de um outro cacto desse aqui, porque ele começou a sentir. Ele está virado para o nascente agora. E eu vou ter que transplantar ele, mudar, colocar terra, que ele não está feliz. Ele estava feliz, mas agora não está mais. E assim aconteceram com outras plantas minhas. Bom, pessoal, como eu estava falando, com a mudança brusca de temperatura, as plantas sofrem muito e a gente não sabe muito o que fazer para socorrer elas, né? Eu já molhei aqui esse lado, o meu lírio da paz. Ele é uma planta muito sensível. Olha, ela não gosta mesmo de calor, nada de calor. Essa aqui tava murchinha, murchinha. E aí, olha que eu molhei ela agora. Ela ainda nem se revigorou toda, vou ter que fazer uma limpeza nela, mudar ela de lugar. E olha a minha venca, que situação. Tadinha, ela tá tão linda. Ela tava tão linda dias atrás. E olha o que que acontece. Já está toda queimada pelo sol. Toda estragadinha. É. E assim vai, né? Eu fico aqui em casa sem saber o que fazer, onde esconder minhas plantas do sol. Como eu disse, eu não tenho uma varanda, eu tenho um corredor onde eu coloco elas, e agora é hora de encolher elas cada vez mais para que elas ficam próximo do portão. E é o único lugar aqui que não bate sol, apesar de que à tarde o sol entra por esse portão aqui, que é pro lado do poente, e o portão fica fechado, mas o calor, nem sombrite consegue, nem sombrite consegue diminuir a intensidade do calor aqui, porque aqui região norte é muito quente. Eu moro em Sete Lagoas, Minas Gerais, e é bem quente, né? Então é isso. O meu lírio do Amazonas resolveu florir, mas esse ano saiu pouca flor. Olha, saiu pouca flor, só dois, eu já cortei uma haste. E eu corto sempre quando ele flore, passa um tempo que começa a ficar feio, eu vou lá e corto. Né? Tem hora que eu coloco canela, tem hora que não. Não sou plástico com isso, não. Né? E assim vai. Então, pessoal, é só um resumo, como eu disse, para estar mostrando como estão as plantas no fim do inverno, início de primavera. Tá bom? Pessoal, eu tive que mudar minhas samambaias correndo para dentro de casa, porque, como eu disse, o verão, né, a primavera chegou trazendo sol forte e minhas samambaias estavam lá fora, debaixo do sombrite 70%, e elas não iam aguentar. Então o punhal malaio já estava aqui, porque ele tinha morrido completamente. Morrido não, secado as folhas. E eu trouxe ele para minha varanda. Não é varanda aqui, é minha área de... é minha área de serviço, na verdade. E eu trouxe a minha samambaia para cá e trouxe também... essa outra samambaia grandona, né, que sempre me foge o nome dela, jamaicana, samambaia jamaica, lá dentro. E junto com ela é a minha samambaia americana, que eu não falei pra vocês que eu não sabia o nome, descobri.
Ela chama Americana, tá vendo? Olha, eu já mostrei ela nos vídeos anteriores. Se você não viu, vai lá e dá uma passadinha, dá uma olhadinha nela. Então, tive que correr com todos aqui pra dentro. Trouxe também a planta mosaico, porque ela não aguenta calor. Pessoal, agora é uma época que pra mim é muito difícil. Minha casa é de telhado de amianto, esquenta muito, né? Ainda não bati a laje, o senhor ainda não me deu oportunidade, mas vai dar tudo certo. E aqui, trouxe todo mundo, coloquei aqui, vocês não reparem minha casa, mas olha pra vocês verem o que eu tive que fazer, né? Quando chover, eu ponho elas lá pra tomar a chuva. E coloquei ela na varanda, todas duas são samambaia americana. Eu já mostrei pra vocês as duas. Então, é isso. Mas nem tudo é tristeza também, porque... Olha minhas rosinhas como estão felizes. Elas estavam feias por causa do inverno, né? Onde elas não poderiam desabrochar. Essas são mini rosas vermelhas. Eu amo elas. Elas são... Olha que cacho mais lindo. Já abriu quase toda. Essa já está linda. Olha que mimo. Que coisa fofa. Vocês estão vendo o tamanho dela em relação à minha mãe, né? São pequenininhas. Eu tenho que dar grande. E olha aqui o camarão, que coisa linda. Esse também foi a Angélica que me deu. Ele tá num filtrozinho aqui, reciclado. E ele é muito lindinho. Eu já vi vários pés de camarão. Eu sou doida com aquele amarelo. Meu não vingou, morreu. Mas tá bom. Também tenho alegrias pra contar pra vocês. E eu tô com um caldo de botões para abrir. Tem o botão da minha Defal, que ela tá linda. Olha como ela tá maravilhosa. E já já vai ter flores para nós. Vão ter. A outra Defal está se despedindo, né? Ela tem três flores, já estão feinhas no final, mas ela durou, né? Nossa, ela chegou aqui no dia 5 de julho e começando a brotar. A despontar os botões, né? Que eu comprei na mão da Laura. Beijos, Laura. Tô amando, viu? Essa daqui é a minha Toluminer de Airaque. Ela também, olha como tá linda. Vai abrir um brotinho, vai abrir um botão. Olha aqui. Tô louca pra ver a cor dela. Eu vi a foto que a Laura me mandou, mas não vi ainda como ela está. E essa outra que eu falei, que veio sem, ela já está com outra hastezinha para soltar aqui. Olha que linda. Também a Toluminer já irá aqui, outra espécie, outra cor. E a primeira haste tá linda. Já já que vai, vou estar cheia de florzinhas. Tô feliz, graças a Deus. Muito bom a gente ver que o trabalho tá dando certo. A minha Wanda tá linda. Continua, ela é pequenininha, gente. Ela é tão pequenininha que ela não chega nem ao tamanho de um lápis. Mas tá bom. Uma Wanda é muito cara, né? Então tá ótimo. Eu já tenho a minha. Já posso falar que eu tenho uma Wanda. E também a minha Dendrobium nobile. Está linda, florida. Abriram todas as flores. Que ela deu poucas, mas ainda não acabaram assim de crescer. Mas acho que não cresce mais, não. A outra eu tive que tirar daqui porque... ela não tá aguentando calor e tá tudo bem. As minhas, mudando de assunto completamente, né, de orquídea, né, pra begônia, as minhas begônias estão floridas. Pra quem gosta de flor de begônia, olha que lindo. Todas floridas. Olha que chumaço de flores. Opa, bicicleta cai. Aqui, que linda. Muito linda, né? Eu não era muito fã de flor de begônia, acho que porque eu amo muito mais a folha, tá sujinha, mas eu gosto muito da folha, porque ainda não joguei água hoje, tá, como eu disse, o tempo seco, tudo empeorado. Essa begônia aqui, olha, eu vi ela num canal de uma amiga também, ela também expõe ela lá e ela está linda, né? Eu troco muito o nome das meninas dos canais, porque eu vejo muitos canais. Então, é simples, muito fácil tocar. É da Wesleyana. Wesleyana, beijo pra você. Amo seu canal, tá? Você sabe. A Rosa Orquídea também, gosto muito dela. Karina Moura, amo muito. Naide, e daí vai. Né, Luísa Militão, Francisco Desvando e todos os outros que eu não vou falar nome, porque senão eu vou pecar, porque são nossos. Então, essa begônia também está linda, olha aqui. Todas essas duas ou três begônias eu trouxe de lá da Irmã Angélica em Pirapora.
Beijos, irmã Angélica. Tô esperando o vídeo, viu? Olha, pessoal, eu tô com um quadro aqui no canal que eu já iniciei, que é o quintal das minhas amigas. Se você quer mostrar suas plantas, não esqueça de mandar o vídeo pra mim, tá? Eu vou deixar na descrição desse vídeo os meus contatos, tá bom? Minhas redes sociais, meu WhatsApp e tudo mais, tá bom? Então, essa daqui não tá muito feliz porque o sol começou a queimar as folhas, eu tive que trocar ela pra cá, olha. E ela também começou a subir. Olha, a florzinha. É isso aí. Essa daqui também começou. Acho que eu tenho umas 8 begônias. Eu não tenho mais tantas igual eu tinha, não. Porque o espaço meu aqui não me ajuda a ter tanta planta. Mas essa aqui é uma que eu gosto muito. Tá linda também. Olha. É isso, pessoal. Hoje é só uma revisãozinha básica. Pra que vocês, né? Já que o nosso papo sempre é planta, né? Então é isso, a minha renda portuguesa tá linda. Ai, voltando a falar de assunto orquídea, que eu não sou expert em orquídea, eu tô começando agora, tá, gente? Eu tô aprendendo, como eu já disse em outros canais. Alguém pode me julgar, querer saber muita coisa, mas eu não sei, tá? Que eu sei, tô aprendendo com esses canais que eu vejo. Mas então, meu cataceto está brotando. Olha que lindo o broto dele. Tô procurando o sol, já que o sol chega aqui. Comprei na mão da Laura também. E é isso. Eu ganhei umas bromélias, olha que linda. Essa eu já tinha. Não sei como é a flor delas. Tá vendo? É isso. Então tá, gente. Não vou estender o vídeo muito hoje não. Tá bom? E pra terminar, vou deixar vocês aqui curtindo o filhotinho de flor de hortênsia que vem por aí. Com Deus, não esqueça de dar um like, tá? Se inscrever, divulgue o meu canal, ajude ele a crescer, tá bom? Pessoal aí que gosta, que sabe de alguém que gosta de planta. Obrigada, viu, pessoal? Vocês que se inscreveram. Deus abençoe vocês, tá? Deus abençoe muito. Pode parecer pouca coisa, mas pra mim é muito. Cada vez que vocês curtem meu, né, assistem meus vídeos, tá? Pra quem gosta, pra quem ama, porque tem muitas pessoas que não se interessam mesmo por esses assuntos. E a gente não vai obrigar ninguém a gostar daquilo que não gosta. Tem gosto pra tudo, não é não? E é isso. Obrigada vocês que se inscreveram. Obrigada vocês que ainda não se inscreveram, mas que vão se inscrever. Me ajudem a fazer o meu canal, gente. Eu preciso de vocês, tá bom? Então, eu gostaria, antes de estar pedindo aquele like, né, final, e ainda estar lembrando vocês que... Cuidado aí com suas plantinhas essa época do ano, elas sofrem muito, tá? Muita água, cuidado que a gente às vezes fica apavorado, que ela tá secando e taca água. E aí olha o que, é que acontece, olha, ela sente, é muito brusca a mudança, né? Então olha aqui, ela às vezes estava seca e se preocupa, ai meu Deus, tá seca, vai morrer. E com calor não é bom regar, né? É bom regar bem cedinho ou entardecer, né? Olha o exemplo aqui, olha essa que linda, como que está. Linda não, tava linda. Agora não tá mais porque o sol começou a queimar ela. Tá vendo? A minha bacia de suculentas. Olha só, ela não está dando pra nós pra focar. Oh, deixa eu ver se eu consigo focar. Isso, olha aqui. Tem cactos, tem graptopétalo. É isso. Fiquem com Deus, na paz do Senhor. Se inscrevam, curtam, deem aquele like. E despeço de vocês aqui olhando para as minhas rosinhas que estão lindas, maravilhosas. Todo mundo com Deus. Tchau, pessoal.